O aniversário do DBD tá muito bom mesmo, não tem um bug, cara. Sim, eu estou falando sério, até porque tem muito mais do que apenas um bug. Mas o Baile das Máscaras tá muito chave mesmo, maneiríssimo. Tem quests novas, tem um novo bolo que comba. Bolo não, agora ele é um pudim de leite, mas enfim. Eu quero te perguntar uma coisa importantíssima, é pro meu TCC. É impressão minha ou o convite te dá Speed Hacker? Olha, tem uns bagulho ali embaixo. Quase que eu me embanando todinho aqui. Tem alguma coisa pra cá? Tem essa pallet aqui. Não tem pallet nenhum ali. É teu W. Foda-se. Não ficou confusa com o meu W, velho. O W é muito forte. Não dá não, dá não. Nossa, eu tô indo pra um lugar que não tem nada. Ainda bem que ela não me viu. Me viu. Fudeu, fudeu, fudeu. Vamos lupar ela aqui de novo. A gente deu volta pra voltar pro mesmo canto. Eita, boy. Agora ela vai cair no fake, ó. Caiu no fake. Nossa, eu fui pra uma zona morta, muito morta. Caralho, ela se mindgamizou. Ela pensou, ele não vai pra zona morta, né? Viu? Às vezes a pior jogada é a melhor jogada, velho. Aí ela, ó. Aí a bicha. Usa o poder aí. Vamos counterar uma pig. Se ela der commit no ambush, é só você sair, meu. Muito. Pedir pro Adam jogar de Adam. Me cura, me cura, me cura, porra. Me cura, velho. Caralho. Pô, me cura. Onde será que... Tá lá em cima. Não desaparece até eu chegar aí, velho. Até eu... Vou pegar, vou pegar, vou pegar. E foi nesse momento que tudo mudou. O Profits do passado, ele foi abençoado com o instinto superior. Cara, é trezentado. Vamos aí, o 360. Ih, rapaz. É o Adar, é o Adar. Ih, vai vir atrás de mim, vai vir atrás de mim. Ah, ele é... Sai, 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 sai. Ah, não, velho, não. Ah, mano. O Davizinho ainda foi pro basement. Pulei tão rápido isso aqui. Foi natural. Meu Deus do céu. Corre, Berg, corre, Berg. Vamos usar isso aqui como se fosse um loop. Virou um loop, né? Porque ela abriu. Caralho, eu tô pulando muito rápido. Que é isso, velho? Por que que eu pulei tão rápido aquilo ali, mano? Eu tô cheatado, né? Jogo bom, boys. Hitou, hitou. Esse mind gamizou. Boa. Bifits Hacker. O que foi isso, boys? Já aconteceu com vocês, não já? Sim. Ah, mas isso é bug mesmo, ó. Eu vou pular. Ó, deixa eu pular aqui. Ah, pulou normal, ó. Vá pra lá, vá. Vá pra lá. Coitado do Davi, velho. Davi merece o mundo, velho. Ó, salvei o Davi, ó. De tomar um hit da bichinha. Caralho, eu tava cheatado de novo. Que isso, velho? Eu juro, velho. Eu juro que eu não tô cheatado, velho. Pelo menos não era pra tá, né? Não era pra tá, pô. O cara pulou na janela ali, velho. Eu vou embora. Tem pallet aqui? Me diz que tem. Não tem, velho. Porra. Onde é que tem pallet aqui? Reporta o Pai Fitz, alguém! Reporta o Pai Fitz, velho. O Pai Fitz tá cheatado, velho. Mas por que que às vezes a gente pula hiper rápido e às vezes não pula tão rápido assim? Novo evento, novos bugs, velho. Caralho, eu tô cheatado. Eu acho que tem alguma coisa a ver com essa coroa que eu peguei, que algumas ações são muito rápidas. Eu vou pular aqui pra ver se eu pulo voado. Eu acho que a coroa me buga. Vai. Não, normal. O que que... Às vezes é rápido, às vezes não é, velho. Deixa eu tentar agora. Agora vai dar rápido, ó. Cara,
caralho, esquisito, não fez nem som dessa vez. Quando você tá com a coroa, você fica bugado, né? Anotado, anotado. É, eu percebi que quando eu tava com aquela aura, depois de pegar o convite, eu tava pulando insanamente rápido, e às vezes eu até dropava pallet rápido e saía do gancho rápido pra caramba. Além de pular a janela sem fazer barulho. Como eu disse, evento novo, bugs novos. Mas vai que é uma feature nova, né? Confia. Para ser abençoado com os fast vaults mais rápidos, dê um tapa no like, se inscreva e ligue todas as notificações. Aproveita e clica no vídeo que tá na sua tela, pois você vai amar. Beba sua água e coma seus vegetais, e eu vejo vocês no próximo vídeo.